Antes de mais, felicitar os campeões nacionais de forma merecida, justa. Foram a melhor equipa do campeonato e, portanto, felicitar não só a estrutura, como, obviamente, os jogadores, o Ruben Amorim e a sua equipa técnica. E aquilo que espero é um Sporting naturalmente já campeão, provavelmente com uma outra mexida que também é natural, mas com o mesmo espírito que vai ter, isso não tenho muitas dúvidas. Por isso, mais do que aquilo que vamos ter, que vai ser sempre um adversário fortíssimo, jogadores de muita qualidade, uma ideia de jogo muito enraizada e muito bem trabalhada, e portanto sabemos que nós queremos fazer o nosso trabalho, queremos seguir e garantirmos nós também o nosso campeonato, por isso queremos fazer o nosso jogo, sermos muito competitivos, muito competentes, para podermos anular a grande força que o Sporting tem. E naturalmente queremos valorizar também a nossa força e aquilo que somos capazes de fazer para conseguirmos os 3 pontos para o nosso lado. Nós olhamos muito mais para aquilo que nós podemos fazer. Sabemos que vamos ter um adversário fortíssimo, sabemos que temos que estar no nosso limite, nas nossas maiores capacidades, enfrentarmos o jogo com alegria, com predisposição. Somos uma equipa também competente, competitiva, temos bons jogadores e por isso sentimos que vai ser um grande jogo. Apelamos a que o nosso estádio vai estar cheio, vai ser um ambiente também fantástico, apelamos a que os nossos adeptos nos consigam apoiar, porque com eles nós somos sempre muito mais fortes. A predisposição da equipa durante a semana foi muito séria, muito, muito focada e dedicada naquilo que são as tarefas, competitiva internamente para me criar boas dores de cabeça, por isso mais do que os pontos que estão por conquistar, nós sabemos que queremos fechar as contas da permanência, isso é evidente, e queremos ser nós a conquistá-las.